Geralmente você encontra muita tragédia dentro das famílias das pessoas obcecadas, daquelas que se dedicam à missão impossível, mas assim mesmo querem casar, querem ter filhos. Paulo diz em 1 Coríntios, no capítulo 7, que quem quer se dedicar a uma missão impossível, como por exemplo a pregação inteira, o dia inteiro do evangelho, como era nos dias dele, se você fizesse isso, você não ficava como eu aqui, falando para milhares e milhões sentado. Nos dias dele, você tinha que atravessar o mundo a pé. Tinha que fazer correria. Dizer que vai chegar no lugar quase um ano depois. Uhum. Apanhar na estrada de tudo que é tipo de circunstância possível. Não dá para ser casado e andar, levar a mulher. Isso para alcançar 10% do que você pega aqui. É. Então... Meu Deus. É... Menos de 10%. Eu era... A profundidade do alcance foi maravilhosa. Então, você veja, ele mesmo diz, se você quer viver assim, não se case. Porque se você casar, você tem obrigação de viver dividido, é obrigação. Eu sou um homem dividido. Por exemplo, se eu fosse um homem solteiro... Eu não faria algumas coisas que às vezes eu sou obrigado a fazer para poder proteger a minha família e a minha casa. Anteontem, eu estava ali atendendo, foi uma tarde cheia de atendimentos. Aí saiu um, entrou outro, depois que o outro foi, chegou uma pessoa que eu tinha marcado, estava conversando, a conversa já durava uma hora, já estava escuro, já eram 7:30 da noite. Quando eu ouvi palmas aqui à frente, palmas, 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 depois um carro buzinando insistentemente, palmas e o carro, que não é possível. Aqui em casa, aí eu pedi licença à pessoa para checar. Cheguei lá, tinha uma menina, como acontece, rapaz, de vez em quando aqui em casa. Às vezes, a maioria das vezes são meninas, às vezes são meninos. Na porta de casa, menina de uns 26 anos, 27. Mas quando eu abri a porta, que eu olhei para a carinha dela ali na grade da frente da nossa casa, ela estava assim, dentro daquele arco de plantas da entradinha principal, e eu olhei aqui de dentro, eu vi que ela estava surtada. O sorriso dela surtado, os olhos dela surtados, ela estava toda surtada. Eu falei, ai, Jesus, é outra daquela... A última, eu consegui descobrir quem era a família, liguei para a família, chamei o SAMU, internamos a menina aqui na mesma hora no hospital, falei lá com o médico, deram um calmante para ela e ela dormiu lá e a família veio pegar do interior do estado do Rio de Janeiro, no dia seguinte vieram de manhã buscá-la. Mas eu não negociei, eu falei, eu vou te ajudar sim. Você vai para o hospital, vai para casa. Mas não, você não tem permissão para usar a sua loucura para querer entrar na minha casa. Ela chegou e se ofereceu, eu vim para você cuidar de mim. Pronto, tô aqui. É aí, né? E essa de anteontem também. Eu vim porque o Espírito Santo me falou lá em Fortaleza que eu tinha que vir me entregar a você. Eu falei, olha, diz para o Espírito Santo falar comigo. Enquanto isso, eu vou te devolver para o aeroporto e você vai voltar para casa. Nossa! Aí ela ficou assim, mas foi o Espírito Santo que falou. Eu falei, não foi, minha filha. Não foi o Espírito. O Espírito Santo não fala assim, você está dodóizona, muito dodóizinha. Aí eu fui falando... E ela dizia, mas eu não estou louca. Eu digo, claro que você não acha que você está louca. O que você tem, a gente não pode chamar exatamente de loucura, porque tem funcionalidade objetiva ainda. Você pode piorar muito. E eu não quero te dizer o que eu penso que você tem, mas eu sei o que você tem. E você está precisando de ajuda psiquiátrica imediata. E depois de uma ajuda contínua médica, psicoterapêutica na sua cidade. De onde você é? Sou de Fortaleza.
E eu comprei uma passagem só de vinda para me entregar ao senhor. Eu digo, não, você, eu vou te botar no aeroporto. Você tem funcionalidade suficiente para sair de casa, usar um cartão, comprar uma passagem, vir parar em Brasília, pegar um táxi, descobrir onde era a minha casa que ela não sabia. Foi em três lugares do Lago Norte, todo mundo me conhecia, mas só um tinha um endereço. Aí deram, não, é na rua tal, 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 lá veio ela aqui. Falei, você tem funcionalidade o bastante para voltar. O motorista me reconheceu na hora que abriu a porta, porque ele não sabia que ele estava na porta da minha casa. E quando ele me viu, ele ficou assim meio assustado. Aí ele saiu do carro e me assistiu. Essa conversa demorou uns 10 minutos, 12 minutos. Aí eu falei, então o senhor vai me fazer o seguinte favor, o senhor vai levá-la para o aeroporto. Que ela disse que não tem dinheiro para pagar a conta. E eu também não tenho espécie, não tenho cash. Só tenho cartão. O senhor vá, cobre de mim a vinda dela e a volta dela. Me dê o seu WhatsApp, fiz lá, fechei o contato dele, me mande o seu número que eu deposito. Aí ela falou, eu não acredito que o senhor vai fazer isso e me mandar de volta para o aeroporto e não deixar eu ficar com o senhor na sua casa. Eu falei, não, meu filho. Olha, eu estou atendendo uma menina aqui que marcou hora e esperou 10 dias para ser atendida. Passei o dia atendendo gente, passo o dia atendendo gente. E estou com a minha mulher lá em cima, doente. Já é o quinto dia que ela praticamente não levanta. Desculpa, você vai viver com a responsabilidade de dizer para o Espírito Santo, desculpa, ele não me recebeu. E deixa que eu responda ao Espírito Santo. Eu não estou acostumado com isso. Eu tinha 18 anos quando isso começou a acontecer comigo e naquele tempo era quase todo dia. Eram 3, 4 vezes na semana e eu botava para dentro de casa. Chegou um tempo que eu tive que tirar de dentro de casa e enchi um lugar com 80 pessoas. Por causa daquela coisinha novinha, fresquinha na fé, você com aquele medo mesmo de estar fechando o coração para alguém que Deus mandou. Mas depois que você está velho de ver a manipulação e cansado de tanto discernimento, ah, meu amigo, eu viro, mando para casa, digo, olha, me escreve de lá, porque eu não faço essas coisas. Não me dedico a missões impossíveis. Eu sou um homem, graças a Deus, dividido. Eu sirvo ao Senhor com todo o meu coração. E sirvo a Deus amando minha mulher, meus filhos e aqueles que dependem de mim com o mesmo coração devocional. Servindo a Deus em todas as dimensões com a mesma responsabilidade, mas sem aceitar a missão impossível. Eu já entrei em cada missão impossível. Quem pagou o preço foi a família. Eu paguei preços altíssimos, mas eu estava lá porque queria. Agora, quem assiste e depois sofre as consequências de ver você, mostra o gato aí de novo, ali naquela coisa, sustentando a missão. E todo mundo naquela agonia ali, ó, e você, isso pode durar anos assim. Anos, anos. No meu caso, foram quase 30 anos de missão impossível. Hoje, se a missão é impossível, eu faço a minha parte e deixo o resto com aquele que é o Senhor dos impossíveis. Exatamente, que é impossível para os homens Não são possíveis para Deus. E ele, quando quer realizar aquele impossível, ele faz aquilo vir como uma bola quicando na minha direção, e eu dou mó sem pulo, sem sair do lugar, ele manda. Mas impor isso sobre a minha mulher e minha família, não, esse tempo passou.